Eles ingressaram na escola, atiraram na coordenadora pedagógica, atiraram numa outra funcionária, ingressaram dentro da escola, estava na hora do lanche, se dirigiram ao pátio, atiraram em mais quatro alunos do ensino médio. Nesse horário só tínhamos alunos do ensino médio, e dirigiram-se ao centro de línguas. Os alunos do centro de línguas se fecharam na sala junto com a professora e eles se suicidaram no corredor. Antes de tudo, às vítimas, aos pais dessas crianças, aos familiares destas duas funcionárias da escola, e também aos pais e familiares dos homicidas, a nossa solidariedade. A cena mais triste que eu já assisti em toda a minha vida. E fico muito, muito triste que um fato como esse ocorra no nosso país e aqui em São Paulo.